Olá, muito boa tarde a todos, né? Sejam todos bem-vindos. Estamos retornando agora para as atividades da tarde, aqui da Semana da Matemática, né? Então, para mim, é um grande prazer, uma grande honra e uma grande alegria, né? Poder apresentar a professora Carolina Araújo, né? Que vai ser a nossa próxima palestrante de hoje, né? Bom, a professora Carolina Araújo, ela é graduada, né? Fez graduação em matemática pela Universidade Católica do Rio de Janeiro, né? Fez doutorado em matemática pela Universidade de Princeton, nos Estados Unidos, tá? Desde 2004, ela atua no Instituto Nacional de Matemática Pura e Aplicada, o INPA, que é um dos maiores e mais importantes institutos de matemática do mundo, tá? A professora Carolina, ela tem contribuído de forma muito impactante e muito efetiva na pesquisa matemática, atuando em áreas como geometria birracional, curvas racionais, variedade de Fano, entre outras áreas, né? Como, por exemplo, também contribui muito na parte de foliações, de teoria de singularidades, né? O impacto da pesquisa da professora Carolina, ele pode ser visto, né, em diversos artigos, por ela e pelos colaboradores dela, publicado em revistas de renome internacional, né? E devido a essa grande contribuição e de grande impacto, profundo impacto, né, a professora Carolina foi laureada aí ao longo de sua carreira, né, por diversos prêmios de grande importância, como, por exemplo, recentemente, o prêmio Ramanuja, né, que ela recebeu em 2020. E a contribuição da professora Carolina vai além da pesquisa, né, na matemática, pois ela também atua de forma muito efetiva em outras frentes de extrema importância, como, por exemplo, na difusão da ciência e da matemática entre as mulheres, os jovens, né, atuando, de forma muito efetiva no combate de diversas formas de desigualdade. Tanto é que atualmente ela é vice-presidente do Comitê para Mulheres na Matemática da União Internacional da Matemática. Então, novamente, volto a dizer que para mim é um grande prazer introduzir a professora Carolina Araújo, né, que vai falar a palestra, que vai falar para a gente sobre a palestra Um Convite à Geometria Algébrica. Então, muito obrigada, professora Carolina, é um prazer recebê-la aqui. Obrigada, Thaís, pela apresentação. Agradeço também às organizadoras e organizadores pelo convite de dar essa palestra aqui. Então, hoje o objetivo é eu falar um pouquinho sobre a minha área de pesquisa, a geometria algébrica. Então, deixa eu colocar aqui os meus slides, vocês devem estar. Ok. Então, nessa palestra eu faço um convite a que vocês conheçam um pouquinho mais sobre a geometria algébrica. Então, deixa eu começar, antes de falar concretamente sobre os objetos que a gente estuda em geometria algébrica, eu queria começar com essa citação do Sir Michael Atiyah. Ele diz o seguinte sobre geometria algébrica: você deveria ser apenas um algebrista ou um geômetra? É como dizer, você prefere ser surdo ou cego? Então, nós temos vários sentidos que nos ajudam a compreender o mundo em que a gente vive, e nós precisamos usar todos os nossos sentidos para, de fato, termos uma boa percepção do mundo. E é como a matemática, nós temos vários sentidos matemáticos, a álgebra e a geometria podem ser vistos como esses sentidos matemáticos, e a gente usa todos os nossos sentidos matemáticos para ter um melhor entendimento, né, da teoria. Precisamente, a geometria algébrica estuda soluções de sistemas de equações polinomiais em várias variáveis. Daí vem a álgebra, né? O anel dos polinômios tem uma estrutura algébrica muito rica. E o fato da gente estar estudando soluções de sistemas, de equações polinomiais, ele vai levar, essa estrutura, né, em sua, nas ferramentas que a gente vai, desenvolver para estudar esses objetos. Mas, apesar, né, de toda essa álgebra, essas soluções desses sistemas de equações, eles têm uma manifestação geométrica,
E daí a gente vai estudar também propriedades geométricas desses objetos. Então, deixa eu dar alguns exemplos. Eu esbocei nesse slide três curvas algébricas. Então, são curvas que são definidas por essas equações polinomiais. Então, aqui a gente tem, do ponto de vista algébrico, a gente tem a estrutura da equação, né? Então, por exemplo, a gente tem o grau dos polinômios, né? Pode olhar para o grau dos polinômios com relação a variável x ou a variável y, enfim, tem as várias propriedades algébricas desse polinômio. E acima de cada equação polinomial, eu esbocei o gráfico da curva correspondente. Então, a gente vê que cada uma dessas curvas vai ter suas próprias propriedades, né, geométricas. E a ideia é justamente a gente estudar um pouco da geometria dessas curvas olhando para a equação ou... Por outro lado, né, indo na outra direção, a gente quer entender alguma coisa sobre esse conjunto de soluções, olhando, né, para a estrutura geométrica da curva correspondente. Então, por exemplo, deixa eu dar um exemplo de como a gente faz isso de maneira muito simples. Por exemplo, nesse exemplo aqui, eu estou olhando para essa curva, que essa curva é o que a gente chama, ela diz o que... Ela tem o que a gente chama de uma singularidade na origem. Né? Na origem, a gente vê que é o único ponto da curva onde ela não é localmente como se fosse um pedacinho, né? Um pedacinho de reta. Né? A gente tem ali naquele. Tem dois ramos se interceptando na origem. Né? Então, essa é o que a gente chama de uma singularidade da curva. Do ponto de vista algébrico, como que a gente determina as singularidades de uma curva como essa? O que a gente faz nesse caso é olhar para as derivadas parciais desse polinômio com relação às variáveis x e y, e a gente observa justamente que na origem essas duas derivadas parciais se anulam simultaneamente. Né? Então, para uma curva plana, o conjunto de pontos singulares vão ser exatamente o conjunto dos pontos da curva onde as duas derivadas parciais se anulam. Então, vamos olhar como que a gente faz para descrever localmente essa curva numa vizinhança dessa singularidade. Então, deixa eu explicar do ponto de vista algébrico o que a gente pode fazer. Então, o que a gente vai fazer é a gente vai olhar para esse polinômio que define essa curva e vamos olhar para a parte de menor grau. Então, a parte de menor grau desse polinômio é exatamente essa parte quadrática y2 menos x2. Agora, a gente vai usar um tanto de estrutura algébrica dos anéis de polinômios. Uma propriedade importante do anel de polinômios é que a gente tem no anel de polinômios, sempre a gente tem fatoração única. Então, por exemplo, essa parte de grau 2, a parte de menor grau, essa parte aqui, ela se escreve como produto de polinômios irredutíveis. É o que eu coloquei aqui. Então, a gente olhar para aqui para fatoração única... Dessa parte de grau 2, a gente tem essa fatoração aqui. E aí, agora, o que a gente repara é que esses dois fatores lineares, os fatores irredutíveis da parte de menor grau, ele corresponde exatamente a essas duas retas tangentes à curva na origem. Então, uma informação algébrica, a fatoração única da parte de menor grau, ela tem essa interpretação geométrica. A gente encontrou aqui as duas retas tangentes a esse ponto singular. Então, aqui é um exemplo de como que a gente usa a estrutura algébrica do anel de polinômios e fatoração única para ter informações geométricas sobre a curva, por exemplo, as direções tangentes em uma singularidade. Ok, deixa eu dar aqui, vou tratar de um outro exemplo, de uma outra curva algébrica, que é essa curva, essa a hipérbole dada pela equação polinomial xy igual a 1. O que eu vou fazer agora é explicar para vocês como que a gente vai, começando, por exemplo, com R2, a gente, com o plano R2, a gente vai compactificar o R2 acrescentando um ponto para cada direção do plano. Né? Então, essa compactificação é chamada do plano projetivo. A gente vai agregar pontos no infinito ao plano, de forma a gente ter um ponto no infinito para cada direção do plano. Então, se a gente fizer isso, eu vou explicar para vocês como que a gente faz isso. Depois que a gente fizer isso, a gente vai poder olhar para a compactificação, por exemplo, dessa curva
nesse plano projetivo, e a gente vai querer que, além dos pontos, né, que já estão na curva, quando a gente olha para quando a gente acrescenta os pontos no infinito, a gente vai acrescentar dois pontos que seriam correspondentes a essas duas direções assintóticas, a direção vertical e a direção horizontal, que são as duas direções assintóticas a essa curva plana. Então, formalmente, a gente define o plano projetivo da seguinte forma. A gente define o plano projetivo RP2 como sendo o conjunto das retas de R3 que passam pela origem. Né? Então, o plano projetivo ele é definido como sendo o conjunto das retas pela origem em R3. Então, agora eu vou mostrar para vocês que definindo o plano projetivo dessa forma, de fato, o que a gente faz, a gente realmente obtém a compactificação que a gente queria, que era acrescentar um ponto para cada direção assintótica. Então, vamos olhar. Eu vou identificar o meu plano original, R2, com o plano do espaço dado por Z igual a 1. Então, Z igual a 1, agora eu estou pensando como sendo o meu plano original. E a gente observa o seguinte, para cada ponto no plano, Z igual a 1, esse ponto determina uma reta que passa pela origem. Ou seja, para cada ponto desse plano, de fato, eu tenho um elemento do meu plano projetivo, né? Uma reta passando pela origem. E quase todas as retas que passam pela origem R3 são dessa forma. As únicas retas que não podem ser obtidas dessa forma são exatamente aquelas retas que estão contidas no plano XY. E a gente tem exatamente uma dessas retas, passando pela origem, contida no plano XY, para cada direção do plano. Então, de fato, quando eu olho para o plano projetivo de RP2, as retas de R3 que passam pela origem, isso me dá uma compactificação do plano R2. Dado uma reta dessas que passa pela origem, né, eu vou denotar, eu vou chamar de coordenadas projetivas desse ponto do RP2, esse conjunto de coordenadas x, y, z de qualquer ponto que esteja nessa reta. Né? Ou seja, eu posso aqui multiplicar um vetor x, y, z por qualquer escalar a diferente de zero, e eu vou ter ax, ay, az. Esses dois pontos estão na mesma reta pela origem. Então, esses dois pontos representam o mesmo ponto do plano projetivo. Então, isso aqui é que a gente chama, em geral, das coordenadas projetivas de um elemento do plano. Então, as coordenadas projetivas, elas não são únicas. Eu posso sempre multiplicar as coordenadas x, y, z pelo mesmo escalar não nulo. Ok, então dessa forma eu tenho coordenadas para trabalhar no meu plano projetivo, e uma vez que eu tenho coordenadas, eu posso olhar, por exemplo, para sistemas de equações polinomiais. Então, as variedades algébricas agora, elas são dadas como zeros de sistemas de equações polinomiais, mas agora eu vou olhar para isso sempre no plano projetivo. Então, por exemplo, se eu tivesse começado com essa reta, com essa curva aí, dada por x, y, igual a 1, o que acontece quando eu olho para compactificação disso em RP2? Então, para eu ter agora, para eu falar de curvas projetivas, o que eu vou fazer é homogeneizar, o primeiro passo é homogeneizar esse polinômio, né? Em coordenadas projetivas, zeros de polinômio só fazem sentido quando o polinômio é homogêneo, então eu transformo esse polinômio F, eu homogeneizo e chego a esse polinômio, então eu coloco uma variável a mais e ajusto o coeficiente dessa nova variável de forma que o polinômio se torne homogêneo. Então, essa é a homogeneização do polinômio F minúsculo, né? Esse é o F maiúsculo. Quando eu faço z diferente de zero ou z igual a 1, eu obtenho os pontos da minha curva original, e agora, quando eu quero olhar para a compactificação, para os pontos que eu obtenho no infinito, eu tenho que fazer z igual a zero. Né? Z igual a zero corresponde aos pontos no infinito, e fazendo z igual a zero, a gente obtém aqui como solução os pontos 1, 0, 1, 0 e 1, 0, 0. Então, esses dois pontos correspondem às direções horizontal e vertical. Então, realmente, após a projetivização da minha curva, eu adicionei exatamente como eu queria os dois pontos que correspondem às direções assintóticas da curva. Então, esses são os objetos que a gente estuda em geometria projetiva. Conjunto de zeros de polinômios
homogêneos em dados, né, que estão sendo dados em coordenadas projetivas. Ok, então aqui eu vou novamente olhar para mais um exemplo, né, de curva no plano. Então, novamente, em R2, eu vou olhar para os conjuntos das soluções dessa equação polinomial. Se eu quiser olhar do ponto de vista projetivo, eu vou homogeneizar esse polinômio. E aí, quando eu homogeneizo e olho para as soluções projetivas, né? Então, aqui eu posso pensar que quando eu adiciono, vou ter uma direção assintótica, que é a direção vertical, né? Uma direção assintótica a essa curva. Quando eu adiciono essa direção vertical, né? Ou seja, quando eu tomo no fecho do plano projetivo, vou fazer um desenho esquemático aí. O que eu estou fazendo agora é compactificando. Então, o desenho da minha curva seria algo que topologicamente seria a união de dois círculos, né? Então, essa é essa curva vista em RP2. Agora, o que eu queria fazer é abstrair um pouco e pensar o seguinte. Então, essas são as soluções dessa equação polinomial quando eu olho para as coordenadas reais. Mas o que acontece se eu permitir também soluções complexas? Se eu permitir soluções complexas, aqui eu estaria não no RP2, mas eu estaria em CP2, né, que seria uma compactificação do plano C2, né, então teria dimensão real 4, o C2 tem dimensão real 4, e essa curva que tem dimensão, uma curva tem dimensão complexa 1, né, dada por uma equação polinomial. Então, nesse caso aqui, essa curva, quando eu olho para as soluções sobre os complexos, ela tem dimensão real 1. Então, quando eu olho para as soluções complexas para essa equação polinomial, na verdade, o que eu obtenho é uma superfície que eu vou esboçar aqui nessa gravura. Então, isso aqui, na verdade, seria essa superfície que a gente chama de superfície de Riemann associada a essa equação. Na verdade, ela é um toro. Então, repara que quando a gente olha para as soluções complexas, quando a gente olha para as soluções reais, a gente vê dois círculos. Na verdade, é como se a gente estivesse vendo realmente uma seção plana desse toro, né? Então, a gente repara que quando a gente olha para as soluções complexas, a gente consegue perceber mais da geometria do objeto do que a gente olhar só para as soluções reais. E em geometria algébrica, na verdade, é comum não só a gente trabalhar sobre os reais ou sobre os complexos, mas a gente pode trabalhar sobre qualquer corpo de base. Essa equação, na verdade, ela tem coeficientes inteiros, então eu posso, dado qualquer corpo, eu posso olhar para as soluções dessa equação polinomial no corpo dado. Agora, sobre qual corpo a gente vai trabalhar vai depender do problema que a gente estiver tratando. Por exemplo, eu posso olhar para as soluções dessa equação sobre os corpos finitos FQ, né? Então, FQ é um corpo finito com Q elementos. Trabalhar com curvas sobre corpos finitos é super importante em aplicações, por exemplo, tem toda a parte de criptografia, de códigos, que usa essa teoria de curvas sobre corpos finitos. Então, muitas vezes a gente estuda em geometria algébrica curvas ou variedades definidas sobre corpos finitos. Então, aqui, isso aqui eu estou querendo mencionar as conjecturas de Weyl, são conjecturas importantes, já resolvidas, mas enfim, estamos falando aos poucos, mas é para que eu não vou dizer exatamente quais são as conjecturas de Weyl, mas a ideia é o seguinte: a gente começa com uma equação que eu tomei como essa equação aqui, mas eu poderia tomar dar um outro polinômio homogêneo em três variáveis. Eu fixo um corpo finito FQ e conto o número de soluções dessa equação com coeficientes nesse corpo. Né? Então, como meu corpo é finito, eu vou ter um número finito de soluções, e aí eu posso organizar esse número de soluções, que vai depender do corpo FQ, no que a gente chama de uma função geratriz. E as conjecturas de Weyl, elas falam sobre quais são as propriedades dessas funções geradoras, que vão conectar, então, a gente vai incluir aí a propriedade do primo, do Q, né, do primo P, enfim, propriedades dessa curva. Agora, eu poderia, em vez de olhar, então, isso, como eu falei, trabalhar sobre curvas em corpos finitos tem bastante aplicação, por exemplo, em criptografia ou em teoria de códigos.
Mas eu poderia, em vez de trabalhar sobre FQ, eu poderia estar interessado, por exemplo, em teoria dos números. Eu poderia querer encontrar soluções inteiras para equações Diofantinas, né? Esse é o típico problema que a gente estuda em teoria dos números. Nesse caso aqui, como eu estou falando, trabalhando sobre um plano projetivo, encontrar soluções. Eu posso sempre multiplicar todas as coordenadas pelo mesmo valor. Então, encontrar soluções inteiras é equivalente a encontrar soluções racionais, né? Basta multiplicar pelo denominador, pelo MMC dos denominadores, e eu encontro uma solução inteira. Então, olhando para as soluções, olhar para soluções sobre os racionais de equações Diofantinas desse tipo, nos leva ao que a gente chama de conjectura de Mordell, que eu não vou entrar em detalhes aqui. Mas, enfim, essas foram duas conjecturas importantes da década de 50 a 60 que motivaram o próximo capítulo do qual eu vou falar em geometria algébrica, que é a introdução da teoria de esquemas por Grothendieck. Então, a ideia de Grothendieck é a seguinte: ele introduz os esquemas como sendo um objeto matemático. Em algum sentido, ele é associado à equação. Então, a gente tem um objeto, que seria a gente chama de esquema, que é associado a essa equação aqui, e esse é o objeto matemático. Quando a gente olha para as soluções da equação em diferentes corpos, a gente, em algum sentido, vai estar olhando para diferentes facetas desse esquema, né? Então, o esquema está definido por essa equação aqui, e agora, olhar para soluções em algum dado corpo, ele vai corresponder a gente estudar algumas propriedades desse sistema, algumas facetas, né, alguns aspectos desse objeto. E aí, essas propriedades elas vão estar interligadas, né? Então, olhar, por exemplo, para as propriedades aritméticas, quando eu estou interessada em teoria dos números, ela pode, na verdade, vai ter efeitos na geometria, por exemplo, quando eu olho sobre os complexos, né? Então, eu vou dar um exemplo aqui, mas antes disso, queria só trazer aqui essa citação também do Grothendieck, no Colheitas e Sementes, que é um livro de memórias que ele escreveu em 1986. Ele diz o seguinte: se há algo na matemática que me fascina mais do que qualquer outra coisa, não é nem número, nem tamanho, mas sempre forma. E entre as mil e uma faces pelas quais a forma opta por se revelar a nós, aquela que me fascina mais do que qualquer outra é a estrutura oculta nas coisas matemáticas, né? Então, é isso que ele explora nessa teoria de esquemas. Qual é essa estrutura oculta que está carregando informação ao mesmo tempo para as soluções sobre os corpos finitos, sobre os racionais, sobre os reais, sobre os complexos? Então, isso tudo está codificado na teoria de esquemas. E essa teoria, introduzida pelo Grothendieck no final da década de 60, na verdade, foi o que permitiu, né, algumas décadas depois, a solução por Andrew Wiles do último teorema de Fermat, né? Então, um dos grandes capítulos da matemática também. Então, o último teorema de Fermat diz que para n maior ou igual a 3, essa equação Diofantina aqui, que é uma equação homogênea, então pode ser vista do ponto de vista de curvas projetivas, ela não tem soluções inteiras. Então, isso é o que diz o último teorema de Fermat. Ok, então agora o que eu queria... Então, isso foi uma introdução geral, né, à geometria algébrica, e eu queria agora falar um pouquinho da minha área de pesquisa, a geometria birracional. Então, eu vou explicar aqui nos próximos slides qual uma típica pergunta, né, um problema importante de geometria birracional, e vou estar falando para vocês de alguns aspectos, né, da pesquisa matemática envolvida nessa pergunta. Então, a pergunta vai ter a ver o seguinte: eu vou estar interessada em parametrizações de variedades algébricas, né? Então, deixa eu pensar aqui, vou colocar num exemplo bem simples. Vamos supor que eu tenho uma superfície em R3, podemos pensar numa superfície em R3. Então, é um objeto que tem dimensão real 2. E o que é uma parametrização dessa superfície em R3? Uma parametrização, você pode pensar como sendo uma aplicação que vai do plano,
e o plano R2, que seria um modelo da nossa superfície, né? Na superfície que a gente quer estudar, então ela é dada aqui por funções coordenadas. Então, um ponto aqui, para estudar essa superfície, então, basta eu olhar para a imagem dos pontos de R2 e cada ponto de R2 vai ser elevado aqui num ponto da minha superfície. Então, isso é uma forma da gente estudar esse objeto, por exemplo, que vive em R3, mas ele tem dimensão 2, né? Então, essa parametrização permite que eu estude propriedades dessa superfície em R3 olhando simplesmente para duas coordenadas, né? Coordenadas aqui, no caso, o V, né? O coordenada no meu R2. Então, essa é a ideia de parametrização, né? Então, a pergunta que eu vou colocar é o seguinte: que variedades algébricas admitem parametrizações racionais? Então, essa é uma pergunta bastante algébrica, né? A gente pode supor, por exemplo, que a minha variedade algébrica, ela é dada como certo, como zeros de sistemas de equações polinomiais, né? Então, essas são as variedades algébricas. E eu quero saber quando que essa variedade algébrica admite uma parametrização racional. Então, parametrização racional é uma parametrização desse tipo aqui, quando essas funções coordenadas são agora quocientes de polinômios, né? Então, funções, eu estou interessada aqui, não estou interessada em funções transcendentes que poderiam aparecer aqui nessa parametrização. Essas parametrizações são dadas em coordenadas simplesmente por quocientes de polinômios. Então, essa é uma pergunta bastante algébrica. Se eu te dou uma variedade algébrica dada como soluções de um sistema de equações polinomiais, eu quero saber quando que essa variedade algébrica admite uma parametrização. Ou seja, quando que eu encontro essas funções coordenadas, né, racionais, que quando eu substituo aqui na minha parametrização, as soluções satisfazem as equações da minha variedade algébrica. Então, essa é uma pergunta bastante algébrica. E o que eu vou mostrar para vocês é que, na verdade, apesar de ser uma pergunta bastante algébrica, as respostas que a gente tem para dar hoje em dia, elas, na verdade, são essencialmente geométricas, né? Então, aqui, para explorar um pouco essa ponte, né? essa relação entre a álgebra e a geometria. Ok, então, para falar de geometria agora, eu vou introduzir a noção de curvatura, né? Que é uma noção básica aí a geometria. Então, intuitivamente, a curvatura mede o quanto uma curva desvia de ser uma linha reta em um ponto. Então, formalmente agora, né, eu coloquei aqui um desenho de uma curva C, e eu vou dizer para vocês como que a gente define a curvatura dessa curva em um ponto aqui, por exemplo, ponto P. Então, como que a receita para a gente definir a curvatura da curva C no ponto P é o seguinte: nesse ponto P, eu vou tomar, entre todos os círculos que passam pelo ponto P, vai ter um círculo que melhor aproxima a minha curva C no ponto P. Então, nesse caso aqui, eu esbocei esse círculo azul, é o círculo que melhor aproxima a curva C naquele ponto. Esse círculo azul, ele tem um certo raio R, e a curvatura da minha curva C no ponto P é o inverso desse raio R. Então, repara, se eu tivesse aqui uma curva muito próxima de uma linha reta, né, qual é o círculo que melhor aproxima uma linha reta no ponto? Seria um círculo com raio infinito, né? Então, o círculo com raio infinito, quando a gente olha 1 sobre o raio, se o raio vai para infinito, 1 sobre R vai para zero, né? Então, realmente, uma reta tem curvatura zero. Enquanto que, se eu tivesse uma curva se curvando muito nesse ponto, desviando muito de ser uma reta, né? O melhor círculo que aproximaria seria um círculo com raio muito pequenininho, e, portanto, 1 sobre o raio, a curvatura vai ser muito grande, né? Então, nesse sentido, a gente define a curvatura de uma curva em um ponto. Então, isso em termos dessa grandeza, curvatura, mas a curvatura também pode ter um sinal, né? E para ilustrar isso, eu coloquei uma outra curva aqui. A gente repara que nessa curva aqui, os círculos que melhor aproximam a curva nesses dois pontos diferentes aqui, nesse caso aqui, esse círculo está acima da curva. E nesse caso aqui, o círculo que melhor aproxima está localizado abaixo da curva. Então, aí a gente usa alguma convenção. Eu digo, bom, quando o círculo que melhor aproxima
a minha curva é, naquele ponto está para cima da curva, eu vou dizer que a curvatura é positiva, e se estiver para baixo, a curvatura é negativa, né? Então, nesse caso aqui, o que a gente vê é que essa curva aqui, nesses dois pontos, em um ponto ela vai ter curvatura positiva, e no outro ela vai ter a curvatura negativa. Então, essa é a noção de curvatura de uma curva. E só uma observação que vai ser útil mais para frente, é, essa noção de curvatura, ela depende de como a minha superfície está mergulhada no espaço. Se eu deformar essa minha curva, é, a curvatura vai mudar. Ok, então isso é a curvatura é, de uma curva. Agora eu queria falar um pouquinho também sobre curvaturas de uma superfície, né? Então, deixa eu agora dar a definição da curvatura de uma superfície. É, então, essa a curvatura de uma superfície em um certo ponto, né, no caso, um pontinho aqui nessa cela, vai ser definido da seguinte forma. Então, eu fixo esse ponto aqui e eu vou olhar, é, vou tomar um plano qualquer que seja perpendicular à minha superfície nesse ponto, né? Então, eu pego aqui um plano, por exemplo, esse plano aqui, é, ele corta a minha superfície numa certa curva. E aí, é, eu posso olhar para a curvatura dessa curva, como eu defini anteriormente. Ok, então faço isso para esse plano, e agora eu tomo um outro plano. Então, agora eu posso tomar, por exemplo, esse outro plano aqui. Novamente, ele vai me cortar a superfície ao longo de uma curva, e eu posso olhar para a curvatura dessa curva. Então, eu faço isso. Então, eu tomo um plano qualquer que seja perpendicular à minha superfície. É, esse plano vai interceptar a minha superfície ao longo de uma curva. E eu olho para a curvatura dessa curva. Eu olho para todos esses planos. Para cada plano, eu obtenho uma curva e, portanto, um valor da curvatura. E aí, eu simplesmente defino a curvatura de Gauss da minha superfície como sendo o produto da maior e da menor curvatura que eu obtenho dessa forma. Então, por exemplo, nesse caso aqui dessa cela, a gente observa que esse número, eu não sei qual é esse número, mas ele vai ser com certeza negativo, porque para alguns planos eu obtenho uma curva que está se curvando para cima, e para outros planos aqui eu tenho uma curva que está se curvando para baixo. Então, o valor maior possível da curvatura vai ser sempre positivo e para essa superfície, e vai ser negativo, e o valor mais baixo da curvatura vai ser negativo. Então, nesse caso aqui, a curvatura nesse ponto da cela aqui vai ter um valor negativo. E aqui com isso, uma observação é que essa curvatura definida dessa forma, curvatura gaussiana, ela é intrínseca. Ela não depende da maneira como eu mergulho a minha cela, né, a minha superfície no R3. Então, se eu começar a deformar um pouco essa superfície, a curvatura gaussiana vai ser preservada. Ok. E aqui, com isso, a gente tem essa grande tricotomia dada pelo sinal da curvatura, né? Então, eu tenho superfícies com curvatura negativa, que é o caso típico da cela, curvatura zero, né, que é um cilindro, né, que pode ser visto como um plano, né, que identifica parte do plano, e a curvatura positiva, que é o caso da esfera, né? Então, a gente tem aqui geometria, né, geometria euclidiana, esférica e hiperbólica, ou curvatura positiva, zero e negativa. Essa é a grande tricotomia da curvatura de uma superfície. Ok, então isso é a parte de geometria. E aí agora a gente vai agora fazer uma conexão, né, entre geometria e álgebra. Então, para isso, eu vou olhar para o que a gente chama de curva das superfícies de Riemann. Então, como eu falei, uma superfície de Riemann vai ser dada da seguinte forma: eu vou olhar no plano projetivo CP2, né, então coordenadas projetivas x, y, z, e eu vou olhar para os zeros de, por exemplo, um polinômio. Esse aqui, esse F aqui, é um polinômio homogêneo nas variáveis x, y, z. Quando eu olho, então, para as soluções dessa equação polinomial, isso vai ser uma curva complexa, então vai ter dimensão real 2, então vai ser o que a gente chama de uma superfície de Riemann. E uma superfície de Riemann, que eu esbocei, por exemplo, uma superfície de Riemann, ela pode ser
a gente pode associar vários invariantes, né, à superfície de rima, mas um deles é um invariante topológico importante, que é o gênero. O gênero de uma superfície de Riemann, ela vai ser essa quantidade de buracos aqui na superfície. Então, toda superfície de Riemann compacta, ela vai ser uma rosquinha com um certo número de buracos, e o gênero é um invariante topológico que mede exatamente quantos buracos. Então, nesse caso aqui, por exemplo, a gente tem que o gênero dessa superfície de Riemann é igual a 2. Agora, no caso geral, né, assim, vamos olhar para a questão da... Então, antes disso, deixa eu só observar que esse é, como eu falei, um invariante topológico, mas ele carrega informação geométrica, né? Então, por exemplo, a gente tem essa fórmula importante que a gente estuda em geometria diferencial, que diz que a média da curvatura de uma superfície compacta S, ela vai ser sempre 2π vezes 2 menos 2g. Né? Então, esse invariante topológico, na verdade, ele está carregando informação sobre a curvatura da minha superfície de Riemann. E aí, agora, a ideia é... Agora, a gente vai começar a fazer aquela tradução, né? Aquela ponte entre álgebra e geometria. Então, do ponto de vista geométrico, é importante eu entender quem é o gênero dessa superfície de Riemann. E agora, do ponto de vista algébrico, né? Essa curva complexa, né, ou superfície de Riemann, ela é dada como zero de um polinômio F. Então, qual é a formação algébrica que a gente pode, que esse polinômio aqui carrega e que vai ser traduzido no gênero, né? Ou seja, como que a gente pode encontrar o gênero de uma curva complexa a partir de informações algébricas sobre o polinômio F? E a resposta aqui, isso aqui é o que a gente estuda num primeiro curso de geometria algébrica, é chamada fórmula do gênero grau. Então, a fórmula do gênero grau diz o seguinte: sob certas condições, aqui que eu estou colocando um pouquinho debaixo do tapete, eu estou supondo aqui que essa curva não tenha singularidades, né? Então, estou supondo que as derivadas parciais desse polinômio F não se anulam simultaneamente em nenhum ponto da curva. Então, se isso valer, ou seja, se a minha curva não tiver singularidades, então o gênero da superfície de Riemann associada é simplesmente D menos 1 vezes D menos 2 sobre 2. Então, só depende do grau do polinômio F. Então, sabendo o grau do polinômio, que é uma informação algébrica, eu recupero o gênero da superfície de Riemann, que é uma informação geométrica. Então, nesse caso aqui, aquela grande tricotomia, né, entre as curvaturas positivas, curvatura zero e curvatura negativa, ela vai se traduzir em grau baixo, 1 ou 2, um valor de grau intermediário, 3, e grau alto, que é D maior ou igual a 4. Né? Então, então, aqui eu quero que vocês levem essa informação, né? A gente vai agora, daqui a pouco, aqui a gente está olhando para curvas, né? Curvas complexas, superfície de Riemann, daqui a pouco a gente vai olhar para variedades algébricas de dimensão maior. Né? Em dimensão, então, para curvas... que são, nesse caso, superfícies de Riemann, a gente tem a tricotomia das curvaturas positiva, zero e negativa, né, se traduz nessa tricotomia dos graus aqui. Ok, e agora eu vou para fechar, né, então a gente já tem uma ponte aí de geometria com álgebra, mas para fechar eu quero voltar àquela pergunta que eu coloquei sobre parametrizações: que curvas algébricas admitem parametrizações racionais? Então, a resposta nesse caso aqui, como eu falei, essa é uma pergunta bastante algébrica, a existência de parametrizações racionais. Agora, a resposta, que é bem conhecida nesse caso, a gente vai ver que é geométrica. A resposta é se a curvatura for positiva. Então, as únicas curvas que admitem parametrizações racionais, né, se forem não singulares, são aquelas com grau 1 ou 2, né, que corresponde à curvatura positiva. Ok, então essa é a resposta para essa pergunta, que é bem conhecida nesse caso. Ok, então agora eu vou falar de variedades complexas de dimensão superior. Né? Então, esse slide aqui é um bocadinho técnico, na verdade é um slide mais técnico da minha apresentação, né? Então vou pedir um pouquinho de paciência, mas a ideia é o seguinte: eu vou introduzir o que a gente chama de classe canônica de uma variedade projetiva. Né? Então,
Como eu falei, x é dada por como zeros comuns de polinômios homogêneos. E a gente vai associar a essa variedade projetiva o que a gente chama de uma classe canônica, né? Então, para quem é da área ou quem sabe um pouquinho mais sobre esses termos, essa classe canônica vai ser a primeira, ou na verdade o seu oposto, é a primeira classe de Chern do fibrado tangente. Então, se você não sabe o que é isso, não importa. Você pode pensar o seguinte, como essa classe canônica, você pode pensar como sendo uma caixa preta que faz o seguinte, sempre quando você tem uma curva C contida em X, você joga dentro dessa caixa preta, e aí essa caixa preta vai calcular, né, o que a gente chama de número de interseção, do canônico com C, e isso vai ser uma média da curvatura de X ao longo de C, ou seja, essa classe canônica é uma forma da gente medir curvatura em dimensão superior. Então, na verdade, se você me der uma variedade projetiva em geral, a classe canônica em geral ela não tem um sinal bem definido. Se eu interceptar com algumas curvas, eu vou ter algo positivo, com outras curvas vai ser zero, com outras curvas vai ser negativo, né? Então, vai depender, em geral, não tem um sinal bem definido. Por outro lado, existem, para algumas variedades, a classe canônica tem um sinal bem definido, e essas ganham nomes especiais. Então, por exemplo, se a classe canônica for sempre negativa, a gente diz que é uma variedade de Fano. Se a classe canônica for sempre zero, isso é o que a gente chama de uma variedade de Calabial. E se a classe canônica for sempre positiva, isso é o que a gente chama de uma variedade de tipo geral. Então, existem para essas classes de variedades, a classe canônica tem um sinal bem definido. O que diz a geometria birracional, né, o que a gente chama de programa de Mori, que é um programa de classificação de variedades algébricas, ele diz o seguinte, que todas as variedades projetivas, elas podem ser construídas a partir dessas três classes de variedades, tipo geral, calabial e Fano, ou seja, curvatura negativa, curvatura zero, curvatura positiva. Então, esses são os tijolos de construção de geometria algébrica, né, com os quais toda variedade algébrica pode ser construída. Então, o programa de Mori, então, né, diz que toda variedade projetiva pode ser construída a partir das variedades de Fano, calabial e tipo geral, né, que seria, então, curvatura positiva, calabial e tipo e curvatura negativa. Por exemplo, né, então deixa eu dar um exemplo de variedades nessas três classes. Esse exemplo é dado por hipersuperfícies. Então, o que é uma hipersuperfície no espaço projetivo? Então, como eu falei, as variedades algébricas, elas são definidas como zeros de sistemas de equações polinomiais. Uma hipersuperfície, ela é zero de um único polinômio, né? Então, tenho só um único polinômio F, que define a minha variedade projetiva X. Então, nesse caso, esse grau desse polinômio, ele vai governar muito da geometria de X. Então, por exemplo, quando por uma hipersuperfície, o sinal da classe canônica sempre está definido e ele vai ser negativo se o D for, se esse grau for pequeno, vai ser zero para um valor intermediário do grau e vai ser, a classe canônica vai ser, a curvatura vai ser negativa, né, ou a classe canônica positiva para valor alto do grau, né? Então, esse é um exemplo. Hipersuperfícies são exemplos de variedades com a classe canônica bem definida. E aquelas que são de Fano, né, que são aquelas que eu, em geral, estudo na minha pesquisa, correspondem a essas com grau baixo. O programa de Mori, em dimensão 1, esse é simplesmente o trabalho de Riemann, no século XIX. Em dimensão 2, ele foi desenvolvido pela escola italiana no início do século XX, né? Então, foi uma das grandes contribuições da matemática italiana do século XIX e início do século XX.
Já em dimensão 3, esse programa foi concluído com o trabalho do matemático japonês Shigefumi Mori em 1988. E esse trabalho, ele rendeu a Mori a medalha Fields em 1990, né? Tamanha a importância desse resultado. E em dimensão maior ou igual a 4, esse é um trabalho mais, uma matemática mais recente, de Birkar, Hachimi, Heikon, McKernan, novamente Birkar, foi o ganhador da medalha Fields em 2018, justamente pelo seu trabalho sobre variedades de Fano. E agora eu queria voltar à pergunta que eu coloquei no início da palestra, que é: que variedades algébricas admitem parametrizações racionais? Essas variedades que admitem parametrizações racionais são chamadas de variedades racionais. E aí, essa é uma pergunta que é bastante aberta, a gente não existe nesse momento, e na verdade a gente ainda está longe de encontrar uma caracterização, né, uma classificação total, completa das variedades racionais. Então, eu vou restringir essa pergunta a aquelas minhas três classes de variedades: calabial, tipo geral e fã. Então, eu quero saber, se eu olho para uma variedade em uma dessas três classes, quais delas que admitem parametrizações racionais? Então, nesse caso, a gente não, ainda assim, mesmo nos restringindo a essas classes, a gente ainda não tem uma resposta completa, mas o que, que se sabe? Tem uma condição necessária para que uma variedade algébrica admita uma parametrização racional. Essa condição necessária, se ela estiver numa dessas três classes, ela tem que ter curvatura positiva, né? Então, apenas, dentre essas três classes, apenas as variedades de Fano podem admitir parametrizações. Nem todas admitem, mas para que possa admitir, ela tem que fazer parte dessa classe, né, de curvatura positiva. Então, novamente, né, essa existência de parametrizações, que parece ser uma pergunta intrinsecamente algébrica, na verdade, ela tem informação sobre curvatura, né, por trás. Então, para ficar ainda mais concreta, deixa eu fazer essa pergunta para o caso de hipersuperfícies. Então, eu vou olhar para uma hipersuperfície de grau D no espaço projetivo CPN. Né? Então, aqui eu estou em CPN, eu estou olhando para um polinômio homogêneo de grau D. E eu vou, eu me pergunto quais hipersuperfícies admitem parametrizações racionais. Então, uma condição necessária, como eu falei, é que o grau seja pequeno, né? Então, eu tenho que estar na classe das variedades de Fano. Então, uma condição necessária é que o grau seja menor ou igual a N. Então, vamos estudar os casos de grau baixo. Então, primeiro, grau 1 é muito fácil, né? Porque grau 1 é... Grau 1 significa o quê? Que a minha variedade é dada como 0 de 1, uma equação linear, ou seja, isso é simplesmente um espaço projetivo, né, que tem parametrização nela. Né, o espaço projetivo tem uma parametrização trivial dada pela identidade. Né, então, D igual a 1 é trivial. E o D igual a 2 não é tão trivial assim, mas também a resposta também sim. É possível ter uma parametrização para uma hipersuperfície quádrica de grau 2. Então, esse desenho aqui é para eu falar para vocês de maneira bastante breve sobre como que a gente mostra que existe uma parametrização. E isso é algo que a gente vê já em geometria diferencial, que é o que a gente chama de projeção estereográfica. Então, aqui, essa esfera aqui, ela está representando a minha hipersuperfície de grau 2. E a projeção estereográfica, simplesmente eu fixo um ponto, que eu vou chamar de polo norte, e eu olho para a projeção desse polo norte em um plano aqui. Aqui, por exemplo, olhando no plano que passa pelo polo sul. Essa projeção, ou na verdade a inversa da projeção estereográfica, é exatamente o que me dá uma parametrização para a hipersuperfície quádrica. Então, aqui eu tenho o plano
um plano que passa pelo Polo Sul, dado qualquer ponto do plano, como que eu faço para encontrar a parametrização na, um ponto na esfera? Eu olho para o ponto que liga esse ponto do plano e o Polo Norte, e essa reta que liga o Polo Norte a esse ponto dado do plano, ele vai interceptar em minha hipersuperfície em exatamente um ponto. Na verdade, dois pontos, né? Mas um deles é o próprio Polo Norte. Isso porque esse polinômio dado, ele tem grau 2, né? Então, quando eu substituo a equação da reta na equação da hipersuperfície, eu vou encontrar sempre duas soluções, o Polo Norte, né? E essa segunda solução aqui, né? Então, se eu escrever agora, se eu fizer isso explicitamente, olhar para a equação, para as coordenadas do ponto, eu olho para a equação da reta que liga o Polo Norte a esse ponto, olho o segundo ponto de interseção com a hipersuperfície, essa solução aqui ela vai ser dada em coordenadas por polinômios, por quociente de polinômios. Isso é exatamente uma parametrização racional para a minha hipersuperfície de grau 2. Então, grau 2, ok. Essas superfícies de grau 2 também são racionais. Então, agora vamos olhar para o caso de grau 3. E o caso de grau 3, já em dimensão 4, está em aberto. Então, é sabido que uma superfície de grau 3, né, uma superfície de grau 3 em P3 é racional. Já uma hipersuperfície de grau 3 em P4, ou seja, uma hipersuperfície algo de grau 3, de dimensão 3 e grau 3, não é racional. E quando a dimensão é pelo menos 4, isso já é uma pergunta, talvez uma das grandes perguntas em aberto, né, em geometria birracional, é a gente determinar se a cúbica em dimensão pelo menos 4 tem ou não uma parametrização racional. Acredita-se que a resposta é não, mas a pergunta está, a partir de dimensão 4, já está completamente em aberto. É uma das grandes perguntas que movem a geometria birracional contemporânea. Ok, então isso é o que eu queria contar para vocês hoje. Termino aqui minha apresentação. Obrigada pela atenção. Uau, que palestra. Muito, muito boa. Muito obrigada, Carolina. Excelente a palestra. Então, temos algumas perguntas aqui, né? Eu vou fazê-las. Então, a primeira pergunta é do professor Guilherme, né? Ele pergunta assim, essas curvas complexas são superfícies mínimas reais em algum espaço ambiente? Em geral, não. É interessante que, quando eu estava na minha graduação, eu estudei geometria diferencial, né? Comecei o meu caminho na geometria pela geometria diferencial e eu estudava exatamente superfícies mínimas em geometria diferencial. Depois passei para geometria algébrica e, em geometria algébrica, eu também comecei a estudar superfícies mínimas também, mas superfícies mínimas em geometria algébrica querem dizer outra coisa, né? Então, é interessante que a gente tenha essa noção de superfícies mínimas em geometria algébrica, mas elas não correspondem à noção em geometria diferencial. Então, então, em geral, não, a gente não tem uma métrica nas variedades. Em geral, né, a gente não tem uma métrica nessas variedades projetivas, né? Então, não são exatamente superfícies mínimas como a gente estuda em geometria riemanniana. Muito obrigada. Temos mais uma pergunta da Júlia. Professora Carolina, quais dicas você daria para alguém que pretende iniciar seus estudos em geometria algébrica? O que estudar anteriormente ou qualquer outra informação que você considera importante? Bom, como eu disse, né, na geometria algébrica a gente tem essas duas bases importantes da álgebra, né, e da geometria, da geometria. Então, acho que antes de estudar geometria algébrica, a gente tem que ter um pouquinho de formação de álgebra, né, de teoria de anéis, teoria de corpos. Então, seriam pré-requisitos, né, para a gente estudar a geometria algébrica. E aí eu quero aproveitar, então, e recomendar um livro do Israel Weizenker, da UFMG. Ele escreveu um livro muito bonito sobre introdução às curvas algébricas planas.
Então, ele é um livro, esse foi um livro que foi escrito como para um público-alvo de estudantes de graduação. Então, ele foi escrito para alunos a nível de graduação, mas já chega a temas interessantes de geometria algébrica, né, de curvas, algumas das coisas que eu mostrei na minha palestra de hoje, mas que é um livro introdutório, né, assim, que já pensado para um estudante de nível de graduação, já começar a ter alguns vislumbres, né, de alguns desses tópicos mais avançados da geometria algébrica. Ah, legal. Eu tenho esse livro, realmente é uma excelente referência, muito bom. E o Nelson Prata, ele fez mais uma pergunta, que é assim, sigo a mesma pergunta da Júlia, só que para esquemas. Ah, tá. Para o estudo de esquemas? Eita, aí a coisa fica um pouquinho mais elaborada, né? Assim, eu acho que, na verdade, talvez a minha dica é, antes de estudar esquemas, estude geometria algébrica clássica. Né? Então, para mim, esse foi o meu caminho, né? E para mim, eu acho que realmente eu só consegui absorver alguns dos conceitos, né, que estão por trás do esquema, olhando para exemplos mesmo, porque na verdade é uma teoria bastante abstrata, né? Então o Grothendieck conseguiu, em algum sentido, identificar algo de essência, né, na forma da estrutura, na teoria dos esquemas, mas eles estão refletindo propriedades que eram observadas nas variedades. Então eu diria que antes de estudar os esquemas, né, aprenda a geometria, né, e aí depois vai entendendo o esquema como ele veio mesmo, né, que era uma talvez formalizar observações de exemplos, né, de relações entre as propriedades algébricas, né, geométricas dos objetos. Mas eu não conheço nenhuma referência. Não tenho de cabeça assim, nenhuma referência mágica sobre esquemas. Bom, e agora eu tenho uma pergunta também que eu gostaria de fazer, né? Fiquei, como eu disse, achei a palestra foi excelente, assim, muito boa mesmo. E naquele programa que tem as três classes, né? No programa de Mori, né? Não sei se a pronúncia falei corretamente, mas lá, então tem essas três classes que permitem, de alguma forma, construir as outras variedades algébricas, né? Eu queria saber, as variedades tóricas, que é uma classe de variedades algébricas, né? É conhecido a qual grupo ela pertence, a classe das variedades tóricas? Ah, obrigada pela pergunta, Thais. Na verdade, as variedades tóricas, elas não pertencem necessariamente a nenhuma daquelas três classes, mas elas são construídas apenas a partir das variedades de Fano. Então, em algum sentido, você pode pensar como ser são curvatura positiva. Mas ela... Então, como eu falei, as variedades... Eu até coloquei, não sei se vocês querem colocar, e eu coloquei de volta a isso, slide aqui, para a gente lembrar. Então, o programa de Mori, ele diz que toda variedade pode ser construída a partir de variedades com essas três classes. Então, por exemplo, eu poderia ter uma variedade que ela poderia ser um produto de uma Fano por uma de tipo geral. Então, ela teria esses aspectos de curvatura positiva ou negativa. As variedades históricas, não, elas são mais próximas da variedade de Fano. Por exemplo, eu posso ter uma variedade tórica, que ela poderia ser um produto, mas se ela for produto, ela vai ser um produto só de variedade de Fano com variedade de Fano. Ou ela pode ser obtida... Produto é uma forma de eu fazer... Quando eu falo que elas podem ser construídas, é tomando produto, é fazendo algumas operações álgebra geométrica, né? Que pode ser, por exemplo, tomar o produto, pode ser, por exemplo, você fazer um blow-up, né? Então, agora... Para as variedades históricas, elas são construídas a partir de variedades de Fano com essas operações. Não entra nada de tipo geral nem calabial. Elas são mais
né? Em algum sentido, elas podem ser vistas como algo com curvatura positiva. Ah, certo. Muito obrigada, muito, muito interessante. E isso até motiva uma próxima pergunta que eu tinha anotado aqui, né? Mas não sei se está realmente relacionado. É, agora, como você mencionou, né, que tem essas possíveis operações, né? É, eu gostaria de saber se, por exemplo, como você falou, as variedades tóricas se aproximam através dessas operações da classe das variedades de Fano, né? É, estar ou ser produzida nessas classes, estar nessas classes ou ser produzidas por algumas dessas operações, transporta, de alguma forma, as propriedades das variedades de Fano, por exemplo, para as variedades históricas ou para as outras classes? Porque isso parece ser bem interessante, né, também. Ah, sim. Sim, com certeza. Na verdade, justamente, o que acontece? A gente tem esses três tipos, né, de tijolos assim, de construção. É, por exemplo, se eu tomo justamente um produto de uma Fano com uma tipo geral, ela vai ter um misto dessas propriedades. Né? Em algumas direções, ela vai ter propriedades de variedade de Fano, nessa outra direção, de tipo geral. É, então, exatamente, normalmente o que a gente tem, a gente poderia ter algo que é misturado dessas três classes. Né? E aí, ela vai ter essas propriedades que vão ser levadas dessas três classes, aí o tanto de propriedade que vai ter vai se depender do quanto que a gente usa desse material base, né, na sua construção. Mas por isso que, na verdade, quando a gente tem essa distinção dessas três classes, são muito importantes, justamente porque a gente vai, em algum sentido, reduzir o estudo das variedades gerais ao estudo desses três tipos de propriedade, né, de propriedades desses três tipos de classe. Então, certamente, a gente faz isso bastante em geometria birracional. Muito interessante, muito interessante mesmo. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. Bom, então, gostaria de agradecer mais uma vez, Carolina, pela gentileza, pela palestra excelente, né? Então, em nome de todo o comitê organizador da Semana da Matemática, eu agradeço, né, a sua palestra, a sua participação. Muito obrigada mesmo, foi uma honra para a gente tê-la aqui conosco. Um prazer, Thaís. Obrigada pelo convite, pela oportunidade novamente. Nós que agradecemos, muito obrigada.